Então eu fiz uma derivação aqui nessa fita isolante que vocês estão vendo aqui. Inseri o fio vermelho do Bluetooth e aí ele já vai funcionar. Só que ele vai funcionar só quando tiver a chave girada ou o carro ligado. Aí depois vocês inserem lá pra dentro assim, ó. Devolve o som. Achar um encaixe perfeito aqui. Enfim, aí devolve o som. E aí vai ser nesse auxiliar 2. Você já vai fazer uma pesquisa do Bluetooth aí e você já vai conseguir parear e escutar as suas músicas ou no YouTube ou no próprio aplicativo de música que você tiver aí. Ó, pessoal, vou mostrar pra vocês, ó. Ele veio com esse nome aqui, ó, JDY62. Deixa eu ver se eu consigo focar. Aí.